galera. Chama. Primeiro peixe ferrado do dia, porque ataca até demais, ó. Aqui é danado pra ter essas traironas, menino. Esse mato aí, pessoal, ó. Lugar propício pra elas, ó. Olha aí, ó. Bonita a bicha, ó. Cuida, papai. Galera, primeiro peixinho do dia. Peço que você se inscreva no canal, deixe seu like aí. Provavelmente hoje vai dar muita traíra. Bora dar uma investida aqui nas traíras. E é isso aí. Já se inscreve no canal, deixa o like aí pra ajudar a gente. Chama nos brutos! Hoje é nas brutas, nas traironas. Pra ver se sai algum tucuna, né? Mas tudo indica que vai sair só as traironas. Cuida, menino. Foi essa mesma traíra que já tinha atacado a isca de superfície, não tinha ferrado, galera. Tá com as olhas inline. Pegou bem aqui, galera, ó. É só trabalhar a isca devagar. A bicha vem acompanhando, galera. A gente trabalha a isca rápido. Ela não consegue, não. Um pouco lenta. Nem igual o tucunaré. Trabalhou a isca devagar, ó. Ô, brutona. Aqui é lugar propício pra ela, galera. Tem muitas delas aqui, ó. Rafael aí que gosta de pegar a traíra, Rafael. Tem que vir um dia aqui, ó. Olha aí. Chama, menina. Olha a brutona. Show, papai. Vou soltar ela. Trabalhou a isca devagar, é fatal. Na iscazinha, ó, rei do rio. Cuida. A brutona aí, ó. Soltar. Tá demais. Acho que tem muita delas, galera. Muito, muito mesmo. Pega esse mato aí, é lotado. Eita, galera, parece ser bom, viu? Speed superfície, papai, Spitfire. Parece ser boa, deve ser uma traíra. Pegou sutil, grande. Bonita, galera, ó. Bonitona, bonitona. Vida. Soltou, galera. A gente todo enrolado no mato justamente pra isso. É bonito, bicho. Iscazinha de superfície, ela dá o maior valor. É isca de madeira. Onde o dente da bicha pega. Essa aqui ela pegou só na garaté. Bate outro. Trabalhar isso devagarzinho, senão a gente não acompanha não. Uma lerda. Opa. Opa. Opa, galera, vira aí. Opa, galera. Traíra tucuna. Traíra, pelo jeito. Puxada tá muito xoxa pra ser tucuna. É conhecido. Ô, oh, brutona, papai. Brutona, garotinho.
morro do alicate que dá certo. Aí galera, brutona. Chama papai. Vou tirar o anzol da bicha aqui do baralho. Tá aí galera, brutona. E bonita a bicha. Quase que eu tiro o anzol dela. Pé entrou de um jeito aqui nessa parte dura do queixo dela aqui. Quase que eu não tiro aí galera. Vai pra vida. Vai vir, garotona. Show, papai. As caras de trair é diversão. As bichas são brutas, menino. Opa. Rapaz, o garotinho não saca a isca, galera. Traíra. É massa. Mais uma, galera. Mais uma brutinha. Aí. Esse aí. Acredito que filmou aí a pegada. Pra vir. Opa. Aí, galera. Mais uma traída. Prateada é um chama pra traíra, viu? As melhores iscas aí pra traíra. Pega mesmo. O segredo, galera, é só trabalhar a isca devagar. A traíra é um pouco lenta. Se você trabalhar muito rápido, igual o tucunaré gosta, a traíra não pega não. Dificilmente ela pega. Né? Ela é um pouco lenta. O tucunaré não. O tucunaré gosta da isca, é uma bala. Ele gosta de adrenalina. Tá correndo atrás. Na traíra não. Opa. Nem bateu, galera. Pegou bem sutilzinho, ó. Chama na bruta, menino. Chama na Spitfire, papai. Cuida. Aqui, ó. A vida, brutona. Tem que ter uma liga, menino. Tá em cima da pasta, galera. O caiaque vai se embora, ó. O lugarzinho aqui, não sei se vai ter alguma coisa aqui. Bruto, bruto, e é tucuna, menino. Viu o amarelão dele? Queimei minha língua, galera. Quando eu falei que só ia pegar, traíra, ó. Queimei minha língua, literalmente. Olha aqui. Olha aí que lindo, ó. Olha aí que coisa linda, ó. Eita, papai. Chama no bruto, menino. Rapaz, queimei minha língua bonito. Só disse que ia pegar a traíra hoje. Olha isso, que já dá pra medir já. Chama. Calma, garotinho. Chama no bruto. Olha aí. Olha o peixe lindo. Olha a coloração do peixe desse, galera. Esse aqui merece ser preservado demais. Você tá doido. Muito bonito. Calma, garotão. Olha aí. Que espetáculo de peixe. Olha a cor mais linda do mundo. Eita, vou mostrar aqui direitinho pra vocês, galera. Bonito, grandão, ó.
Lindo, lindo, lindo. Bora medir o bruto, tirar uma foto aqui, liberar. Chama, papai! Queimei minha língua, galera. Disse que só ia pegar a traíra. Tá aí o bruto, ó. Já se inscreve no canal. Esse aqui merece, papai. Se inscreve no canal e deixa o like aí. Chama! Vai, garotinho. Vai. Chama, papai. Olha aí, galera. Mais um tucuninha. Ligues em J-Gigues. Olha que coisa linda, as marrequinhas voando. Olha aí, assim, galera. Ó. A vida, galera. J-Gigues. Ligues aqui, ó. E é. Micro jigzinho, ó. Anzolzinho pequeno. Anzolzinho é violento, viu? Opa, galera. Puxada boa, hein? J-Gig. J-Gig, menino. Puxada boa. Um raseiro, ó. Rapaz do céu. Não tem perigo de ser traíra, não. Puxada dessa, tucuna bruto. Apaga o pé, não, meu filho. Ele tá bem aqui, ó. Tá fazendo jigue. Olha aí. Chama no bruto, papai. Aí. J-Gig, ó. Tem que ser meu amigo Jocelyn. Olha aí, galera. Brutinho, hein? Brutinho, hein? Chama! Top, top! Força danada, tucunaré! Tucuninha! Pra vida, garoto! Pra vida, lindão! Chama, papai! Prateada, menino, é um chama. É um chama, menino. Você encontra lá no Juan, casa da pescaria, de Teixeirinha, essa iscazinha, ó. Top, papai. E assim tiver ainda, né? Pegou essa capa. Aí, ó. Chama. É um chama pra trair, é um chama pra tucuna. Ele errou aí os cálculos aí da velocidade. Ah, puxada boa, menino. Dá uma animada no coração. Rei do rio, rei do rio. Olha aí, menino. A vida. Os livros chegam em vera, menino. Ah, minha, parece que ela tá esperando. Pode
jogar mesmo? Tá, bruta, papai. Aí. Chama. Chama. Chama na brutona. E dá. Olha aí, galera. Chama, rei do rio. Prateada. Dispensa não.